Vamos lá então. Olá, amigo, olá, amiga. Aqui é o Dr. Rocha para mais um rápido vídeo onde eu vou te mostrar quais são os melhores suplementos para tratar fígado gorduroso. Eu já abordei esse assunto em vários vídeos, eu tenho várias lives aqui no canal do YouTube. Você que ainda não assistiu, coloca aí Dr. Rocha, fígado gorduroso ou esteatose hepática. Tem muito material aí, mas eu fiz recentemente uma série de vídeos para ajudar você que quer restaurar o seu fígado de forma natural. E, mais importante, de forma totalmente comprovada pela ciência. Eu fiz um vídeo mostrando os alimentos que pioram, que você tem que tirar. Eu fiz um vídeo mostrando os alimentos que você tem que acrescentar. Se você não assistiu, olha aqui no YouTube ou no Instagram que você vai encontrar esses vídeos. Hoje é o dia de falar sobre suplementos que vão ajudar a restaurar o seu fígado. Então, removeu os inimigos, acrescentou os amigos, está na hora de usar a suplementação. Marque um amigo, me ajuda a espalhar essa informação para ajudarmos mais pessoas, tá bom? Vem comigo então que eu vou te mostrar os melhores suplementos para o fígado gorduroso. O primeiro é o açafrão. O açafrão aqui tá na, o açafrão é um alimento, é um pó amarelo que dá um gostinho muito bom, inclusive para as comidas, né? Você pode preparar em frango, pode preparar de várias formas com carnes, com, enfim, legumes também. Mas como você está querendo uma quantidade melhor para restaurar o seu fígado, eu sugiro você usar a cúrcuma em cápsulas, tá bom? A cúrcuma em cápsula vai ser bem interessante, porque ela vai ajudar a garantir uma quantidade boa para o seu corpo. Você vai encontrar aí, se colocar aí no Google, cúrcuma é o princípio ativo do açafrão, tá bom? Cúrcuma em cápsulas. Você bota aí no Google que vai aparecer aí de 500, de 650 miligramas. Então vai de 650, tem até de 1 grama aí, mas vamos pegar aqui de 650 miligramas como exemplo. De preferência com pimenta preta, por quê? Você não vai. Aqui você tem dois caminhos. Black pepper ou pimenta preta. A pimenta preta, ah, eu não gosto de pimenta. Tudo bem, você pode usar só no suplemento. Você pode procurar um suplemento de cúrcuma com pimenta que já vem junto já para você tomar. A pimenta ajuda a absorção da cúrcuma, então vai permitir com que a cúrcuma não desça para as fezes, seja absorvida do seu sangue e possa agir lá no fígado, restaurando, desinflamando o seu fígado. Olha que legal, né? Então você pode usar aqui, ó, 3 cápsulas por dia. 3 cápsulas por dia. Pelo menos duas, tá? O ideal são 3 cápsulas por dia. Vai dar aqui umas 2 gramas de cúrcuma todos os dias. Isso vai ajudar muito a desinflamar o seu fígado. Tem vários estudos que mostram os efeitos antioxidantes, anti-inflamatórios naturais da cúrcuma. Inclusive, se serve para artrite, para dor. Depois eu vou, de favor, falar mais sobre a cúrcuma, porque aqui o assunto é a cúrcuma e o fígado gorduroso, né? Ó, eu ia falar sobre o magnésio, mas eu vou deixar para outro vídeo. Eu quero deixar esse vídeo curtinho, para que a gente possa abordando aos poucos os suplementos essenciais para você tomar, para você que quer restaurar o seu fígado. Lembrando que usar o açafrão pode ser no alimento aqui com frangos, com verduras, né? E aí você pode usar a pimenta preta também no dia a dia, que é outro tipo de pimenta para ajudar na absorção, ou você pode usar a cúrcuma em cápsulas, que você coloca aí no Google. Ah, onde que compra? Google. Coloca no Google aí. Ah, vou manipular. Não compensa, gente. É melhor comprar. Tem muitas opções aí. De preferência com a pimenta preta de 650 miligramas. Aqui tem de 500, tem de 700, tem de 1 grama. Ó, umas 2 gramas por dia. Tá bom demais para ajudar a restaurar o seu fígado, o laboratório do seu corpo. Combinado, gente? 2 a 3 cápsulas de cúrcuma com pimenta preta por dia para restaurar o seu fígado. Esse é o primeiro suplemento que eu vou falar, que é a cúrcuma, o princípio ativo do açafrão. Tem também o magnésio que é importante. Tem um outro aí que é importado. Vamos conversando aos poucos, que eu acho que fica mais fácil para vocês gravarem, tá bom? Já marcou um amigo? Já subscreveu aqui no canal do YouTube? Você que está aqui no Instagram, marca um amigo. Vamos espalhar saúde juntos. Você que está no Facebook, curta e compartilhe. Vamos juntos nessa caminhada rumo à saúde plena. Você precisa cuidar do seu fígado. Se você não cuidar do seu fígado, você vai sofrer com muitos problemas de saúde. E eu estou aqui para te ajudar a resgatar a sua saúde plena, tá bom? Opa, legal. Menos de 5 minutos do vídeo aqui. É tudo que eu queria aqui. Vamos conversando. Um forte abraço e até o nosso próximo encontro. Olá pessoal, tudo beleza?
Vocês que chegaram até esse vídeo, porque deseja comprar o Curcumina Prime, mas você ainda tem dúvidas se o Curcumina Prime funciona e se o Curcumina Prime é bom, então peço que fique até o final desse vídeo porque tenho um alerta muito importante a falar para vocês, beleza? O Curcumina Prime ele funciona, sim. Ele age como uma poderosa molécula anti-inflamatória e preventiva do câncer, além de ser altamente eficaz para tratar síndrome metabólica e diversas outras condições de saúde. A curcumina possui uso aprovado pela agência responsável pela regulamentação de alimentos e medicamentos nos Estados Unidos. Eu comprei a curcumina e super indico a vocês a comprarem. A curcumina tem vários benefícios para a saúde. Os benefícios da curcumina são: auxilia na perda de peso. A curcumina ajuda a acelerar a taxa de metabolismo e faz com que o corpo queime um número significativo de calorias, levando à perda de peso. Atua de forma positiva contra o câncer. Um estudo realizado pelo Instituto de Pesquisa do Câncer Tata Memorial documentou o potencial efeito protetor da curcumina no câncer de estômago e câncer de pele. Previne contra doenças degenerativas e promove a saúde do fígado, ansiedade e depressão, e principalmente diabetes. Foram os outros benefícios desse excelente produto. Eu comprei a curcumina para perda de peso e ansiedade, porque estava entrando em depressão. Se você ainda tinha dúvidas sobre esse produto, não tenha mais. Pode confiar. Mas, o alerta que eu tenho que fazer é que, devido ao grande sucesso deste produto, muitas empresas maliciosas acabam falsificando esse produto. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link do site oficial do fabricante para você comprar o produto original. O link vai ser direcionado direto para o site do fabricante e vai poder comprar com toda a segurança sem correr o risco de comprar um falsificado, beleza? Link na descrição. Eu fiz esse vídeo aqui para te ajudar e deixar esse alerta para você, então é isso galera. Deixe sua curtida no vídeo para que o YouTube compartilhe esse vídeo e deixar esse alerta para a galera. Um grande abraço a todos e fique com Deus. Deus. Your heart is tarnished black and blue.